líder carismático que era a Xanana Gusmão lamenta o proposto de orçamento do Estado tinha reunido no Lourenço sem tolo nebe bot. Líder carismático Caíra Lassana Gusmão, Rafaína Sorumalo, o presidente da República, José Ramos Horta e o Palácio Presidencial, segunda semana, né? Questiona o governo, também russo montante orçamento bot e a proposta orçamento geral do Estado, mas bem execução lá efetivo. O orçamento tinha mais de 3 bilhões, tal vez que saída, dos anos outros. Se eleições mexicanas, mas ainda estava com aqueles 3 bilhões, tal que saída, não é? Ainda já, Ramon. Enquanto o orçamento geral do Estado tinha ringrua rua nulo recém rua, nebe Parlamento Nacional aprova a mútuo bilhão tolo recém, inclui orçamento retificativo, mas be tama ona fulano outubro foi na tinge basic por cento hat nulo, mas be continua russo tam bilhão tolo e a proposta orçamento geral do Estado tinha ringrua rua nulo recém tolo, mas que mandato oitavo governo ne, sura date fulano ato termina. Adereto Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.